Nossa, o cachorro tá bem quentinho, já dá pra comer agora. Oi. Agora dá Só pra tirar eu o pelo. Eita, amor, fizeram churrasco com o cachorro. Olha lá, Cachorro quente. sentadinho na ponta do churro. É cachorro quente. Cachorro quente, né? Bem quentinho. Mas Faltou um o sal, cach- traz um sal aí. Mãe, olha que ideia boa que eu tive. Eu não tenho que segurar a maçã, mas ela esquenta. É maçã quentinha. Mas aqui em cima. Purê de maçã você vai fazer. Não, o barulho é bem xarope, cara. Lulu. Aqui, Lulu. Não vai lá não, Doca. É, vai lá, não, senão você vê cachorro quente. Parece. Quando aqui sente o calor já recua, viu? Não é desse tamanho. Só parece.